a word that has so many meanings, like say hello and goodbye. It means how are you and I miss you so, and I hope you're feeling alright. But most of all, it's a feeling within that'll make you feel so good inside. Because aloha means with all my love to you. You gotta feel aloha. Aloha brings us all together. Say aloha if you're looking for fun and pleasure. Share aloha, reach out and lend a helping hand. You gotta feel aloha. Aloha, the heartbeat of this land. You gotta feel aloha. Aloha brings us all together. Say aloha if you're looking for fun. Olá, querido amigo da TV Pax Online. Começamos mais um programa na bênção de todos os seres de luz. Aloha! A Glaucia acabou passando vários vídeos do ano passado do Havaí. Eu tive a oportunidade de estar lá no trânsito de Vênus. Foi tão forte. Falei para ela, não, tem que colocar a música que a gente coloca na abertura da programação da TV todos os dias. Porque o espírito do Aloha é uma energia muito viva, de harmonia, é o eterno retorno, é o ciclo da vida. E a Keiko Konda, que é do Japão e está atendendo na Pax aqui na sala do lado, acabou de chegar no Havaí na quarta-feira e quinta ela já estava aqui de manhã atendendo. Então essa energia do Aloha, o espírito está fluindo. Eu falei, não, vamos começar com Aloha, né? Então feche seus olhos, concentre-se no seu coração e vamos juntos orar a grande invocação. Do ponto de luz na mente de Deus, que flua a luz às mentes dos homens e que é a luz dessa terra. Do ponto de amor no coração de Deus, que flua amor aos corações dos homens, que Cristo retorne à terra. Do centro onde a vontade de Deus é conhecida, que o propósito guia as pequenas vontades dos homens. Propósito que os mestres conhecem e servem. Do centro a que chamamos a raça dos homens, que se realize o plano de amor e luz e feche a porta onde se encontra o mal. Que a luz, o amor e o poder restabeleçam o plano divino sobre a terra, hoje e por toda a eternidade. Amém. E nesse maravilhoso ano de 2013, muitas são as bênçãos, muitas são as energias, muitas são as irradiações, muitas são as co-criações, né? Nós tivemos a presença aqui na Pax do Koala, que foi embora hoje cedo, às 6 horas da manhã, mais um ciclo encerra e outro recomeça para todos nós, todos os dias, quando nós acordamos. E adorei a presença dele fisicamente aqui, e vocês que acompanharam nossas entrevistas e as atividades dele aqui, sentiram toda a força e todo o poder que esse grande ser de luz realmente tem. E se Deus quiser, ele retorna na hora que for mais apropriada na nossa querida agenda cósmica. Na próxima semana, a gente vai estar recebendo a Astrid Lenhart, que já veio aqui na Pax várias vezes, ela mora no Rio Grande do Sul, e faz uma série de trabalhos muito legais de cura, autocura. E ela faz aniversário dia 19 de março, que é dia de São Germain. E ela me mandou um e-mail no começo do ano falando que ela queria passar o aniversário dela aqui com o mestre. Eu falei, claro, vamos fazer então em grande estilo, porque já que ela também está lançando o livro dela, eu falei, a gente lança no dia do mestre, porque daí fica toda a irradiação, essa energia de maestria e de ascensão. Então aguarde que ela vai estar com a gente aqui nos programas, ou na segunda-feira, se der tempo dela chegar logo cedo para o nosso programa dar uma hora, ou então depois durante a semana. Mas hoje eu estou aqui para convidar você a participar com a gente. Amanhã, dia 16 de março, nós teremos atividades gratuitas na Pax das 10, das 9h30 da manhã até as 6 horas da tarde. E nós vamos estar transmitindo via internet. Acabei de conversar com a Glaucia, ela vai poder vir amanhã fazer a transmissão para vocês que moram fora de São Paulo e fora do Brasil, porque a gente vai estar reverenciando e homenageando o Mestre Saint Germain. Dia 19 de março é terça-feira e muitas pessoas trabalham na terça-feira, né? E como a Pax só funciona das 9 às 18 horas, nós teremos orações e celebrações na terça-feira, o dia todo, das 10 às 5, mas também teremos uma preparação da irradiação do dia de Saint Germain, também celebrando a vida e o Mestre Saint Germain amanhã, dia 16 de março, com transmissão via internet, das 10 da manhã até às 17 horas. Das 10 ao meio-dia vai ter uma vivência com a nossa querida Jane Ribeiro, a Cabala, sobre a imortalidade na luz da Cabala. Depois eu vou estar fazendo uma canalização do Mestre Saint Germain. Depois a gente vai ter o nosso querido amigo Danilo Tognolo, ele que também é todo ligado na energia do Mestre Saint Germain, ele vai estar falando o paralelo entre Jung e Mestre Saint Germain.
E o Danilo é maestro e ele vai estar tocando acordeon, música erudita, músicas que tem a ver com a energia do Mestre Saint Germain logo na sequência. Teremos também poesia com a Ivone Bonini. Teremos o nosso querido amigo Tato Fischer, que também é maestro e amigo nosso aqui há bastante tempo, acompanha os trabalhos da Pax desde a primeira conferência na USP em 98. E tem o programa aqui Um Canto de Luz, toda quinta-feira às 10 horas da manhã. E teremos ainda a presença do nosso querido amigo Tarcísio Oliveira na energia da filosofia, porque afinal essa tarde vai ser a primeira de muitas, uma vez por mês nós faremos uma energia de celebração à vida, com filosofia, com poesia, com música ao vivo, com palestras, com vivências, para que nós possamos celebrar esse momento que nós como humanidade criamos, que é justamente uma nova realidade a partir do ano 2013. Daqui para frente, nossa vida é o reflexo daquilo que nós pensamos, sentimos, somos e escolhemos a cada instante da nossa evolução. Sempre foi, mas agora mais do que nunca, porque a partir das energias que estão centradas através do nosso poder de livre-arbítrio, nós conseguimos ancorar a certeza da nossa irradiação, a força do nosso propósito, a energia que, neste momento, está nos alimentando para que nós possamos ancorar mesmo todas as frequências de luz e estarmos aptos e prontos a estarmos reverenciando toda a nossa energia de maestria, de vitória na luz. Então, eu convido você a estar fisicamente na Pax, entrada franca das 9h30 da manhã, das 9h30 às 10h, tem energização gratuita para todo tipo de problema e de doenças. Nós temos energizações todos os dias da semana, de segunda a sábado, cada dia num horário diferente. Entra no site da Pax, pax.org.br, abre a página Agenda e vê lá as atividades gratuitas e também as energizações, se você quiser participar. Então amanhã, se você estiver aqui em São Paulo, venha. A gente vai estar distribuindo também a ametista, que é a pedra do Mestre Saint Germain, para quem estiver fisicamente celebrando a vida nessa energia de manifestação. E o trigo, que é o símbolo da consciência, do discernimento, da sabedoria, da abundância, da prosperidade, da união. Estou muito feliz, nós estamos em um momento mesmo de vitória. Precisamos continuar focando, nós que acreditamos na luz, que somos espiritualistas, precisamos viver aquilo que nós acreditamos. E precisamos continuar focando nos nossos ideais, nos nossos objetivos internos, nos nossos sonhos, no nosso poder intuitivo. E agora a gente está ainda em processo de quaresma, que é um momento de recolhimento, um momento de introspecção, um momento onde nós nos resguardamos do mundo externo, por assim dizer, e reavaliamos a nossa vida. E quando nós estamos diante do nosso eu interno, do nosso poder, da nossa força, do nosso coração, da nossa verdade, nós enxergamos as possibilidades e todos os novos caminhos que nós podemos ter à nossa disposição e escolher entrar ou não pelas novas portas que se abrem. Porque este é um ano realmente magnífico, maravilhoso. É um ano regido por Saturno, que é a sintonia de abertura, de poder. Também é um ano de término de ciclos, é um ano... Eu não sei se vocês... Eu não entendo nada de astrologia, mas eu respeito muito, porque a astrologia é uma ciência. E hoje, até hoje, na Índia e outros países da Ásia, grandes executivos e pessoas normais não dão um passo sem consultar o mapa astral. O mapa astral, principalmente a astrologia Veda, que é a energia da filosofia hinduísta, aponta as diretrizes. Ninguém vai te falar o que fazer, porque existe o livre-arbítrio de cada um, mas mostra o que é mais positivo e propenso em cada época da vida. E todos nós, a cada 28 anos, temos Saturno no lugar onde ele estava na hora que nós nascemos, no nosso mapa astral. E esse ano é como se fosse um renascimento mesmo para a humanidade, né? É um ano de renascimento. Ao mesmo tempo, Saturno tem aquela história de que é um ano de turbilhão, porque tem gente que vai mudar de cidade, de país, de casa, de vida, de profissão. É um ano drástico. É um ano assim que, sabe aquela poeira que você jogou embaixo do tapete e fingiu que não enxergou? Aquela poeira fica assim, enorme, e você tem que enfrentar a poeira e falar, não quero mais a poeira. E aí ela vai embora realmente. E isso pode ser feito de duas formas, ou uma forma positiva e leve, ou a própria vida acaba colocando essas coisinhas que estão no caminho, os obstáculos, de uma forma mais incisiva para que nós possamos determinar, assumir ou não aquilo que era passado e enfrentar uma nova vida. Então é um ano assim maravilhoso. Tem gente só falando de aspectos negativos nessa irradiação de Saturno. Eu não acredito em nada negativo, porque eu acredito em Deus e acredito na luz. E como nós somos luz e nós temos Deus no nosso coração, nós temos condições de focar apenas na energia do amor incondicional e a força da nossa sintonia de bem-aventurança, para que nós possamos co-criar a nossa energia de alegria e de celebração à vida. Então, convido você a celebrar conosco a energia desse novo tempo, deste novo maravilhoso ano de 2013, nas bênçãos de Saturno, nas bênçãos da irradiação do ano novo astrológico, que começa a semana que vem. Então, a programação na Pax vai ser assim. Amanhã tem a celebração ao Mestre Saint Germain, das 10 da manhã às 5 da tarde.
Na terça-feira também, dia 19, das 10 da manhã às 5 da tarde, com transmissão via internet. No dia 20 é o dia onde inicia-se o Ano Novo Astrológico. É o momento onde muda a nossa estação do ano. Nós que estamos no hemisfério sul, do verão nós passaremos ao outono. E então esse momento vai ser super cedo na parte da manhã, mas nós teremos a celebração do Ano Novo Astrológico às 3 horas da tarde aqui na Pax, para que nós possamos entender o que vai ser esse novo ano mesmo. Mas a gente ainda está na energia da quaresma, então a irradiação positiva de bênçãos, de harmonia, inicia-se depois da Páscoa. E você pode estar percebendo que muitas coisas que você pensa acontecem rápido, coisas que você nem esperava apresentam-se diante de você, você tem que resolver rapidamente. A energia está completamente estranha, diferente, se movendo de uma forma que a gente não tem controle. E o mais importante é nós estarmos centrados, focados na nossa harmonia interna. Porque o mundo externo é o reflexo do nosso mundo interno. E Saint Germain sempre diz que é importante manter o nosso silêncio. Então, esse é um ano assim super forte, já tem sido. Mas agora mesmo é que vai começar essa irradiação tão especial. E hoje eu vim então fazer o convite para que nós possamos brindar a vida e reverenciar o bem-amado Mestre Saint Germain, esse grande ser de luz que mudou a minha vida e que rege todo o trabalho da Pax ao longo desses 31 anos. E eu vejo Saint Germain desde que eu era criança. Eu achei que todo mundo também visse, eu achei que fosse uma coisa normal, eu sempre fui muito tímida, acredite se quiser. Eu conversava com uma pessoa que eu nunca vi antes, eu ficava vermelha, eu não conseguia manter o diálogo por muito tempo. E, enfim, eu era muito quieta. Então eu via o mestre e via outros seres também, achei que fosse uma coisa normal. Até um momento que, quando eu tinha 17 anos, ele falou, eu vou sumir por 2 anos, eu volto quando você fizer 19. Tudo bem. Então ele foi embora, eu passei por algumas coisas aqui na minha vida física, que eu tive que aprender a ultrapassar. Fisicamente, problemas de saúde, para que eu pudesse vencer os meus obstáculos e atingir o meu processo de autocura, de determinação e controlar minha mente e meu corpo. 19 anos ele retornou e falou que ele ia me preparar para começar então a minha missão. E aí eu, graças a Deus, eu conversei com a minha família, que aceitou, né, e me levou primeiro no centro espírita, Umbanda, em todos os lugares para ver o que estava acontecendo. E eu ia nos locais e me sentia muito mal, porque eu era uma antena aberta. E eu vi um monte de espírito ao mesmo tempo e falei, não é nada disso, ele quer uma oração em casa, ele não quer que eu vá em lugar nenhum, ele quer que eu reze aqui em casa mesmo. E daí eles aceitaram e nós começamos as orações, as meditações pela paz e cura na terra, às quintas-feiras, às 9 da noite. E agora a gente faz aqui na Pax, às quintas-feiras, às 3 horas da tarde. Porque quinta-feira é o dia da espiritualidade, é o dia de Júpiter, da expansão, é o dia da abundância, é o dia da devoção, é o dia da entrega, é o dia da cura, é o dia do quinto raio. Então, Saint Germain pediu para abrir a Bíblia, rezar uma passagem, fazer um Pai Nosso e que ele vinha falar através do meu corpo. Eu não entendi nada, mas como tudo que ele falou até aquele dia tinha acontecido, falei, conversei com os meus pais, eles aceitaram, a gente começou a rezar e assim foi. Ficou um tempo lá em casa, na sala de jantar, depois eu fiz na sala de oração, depois foi para o salão de festas da casa, ficou pequeno, nós abrimos aqui a Pax e agora estamos numa nova sede da Pax que está maravilhosa. Vocês podem vir visitar se vocês quiserem, uma energia realmente super forte, com muitas plantas, com muito amor incondicional, cada canto foi projetado com muita força, com muita energia. Enfim, então nós criamos esse momentum que nós estamos vivendo. Então, esse é o primeiro ano que nós vamos celebrar o Dia de Saint Germain, nessa nova casa, nessa nova sede. É o primeiro ano novo astrológico, desse novo tempo da humanidade, que encerrou-se o calendário Maia no ano passado, em 2012, que encerrou um ciclo de luta, de sofrimento, de dor, de guerra, e agora inicia-se um novo momento de sabedoria, de ampliar a consciência, de abundância, de respeito, de integridade, de harmonia, de fraternidade, de cooperação. Né? Então nós estaremos aqui celebrando com vocês essa grande força, essa grande energia, esse grande momento nesses próximos dias. Então aproveita para você tentar, se você quiser, ingerir bastante alimento vivo, como fruta, salada, que é para você estar colocando essa frequência de luz nas suas veias, nas energias do sangue, elevando a frequência da vibração do corpo. Porque esse é um ano, assim, mágico. Esse é um ano, realmente, de muitas vitórias, de muitas verdades, de muitas bênçãos, de muitas precipitações. Né? E eu esperamos vocês, então, nas nossas próximas atividades, principalmente em sintonia via internet, se vocês, assim, quiserem, para que nós possamos estar ancorando esse nosso compromisso com a nossa chama de poder, de luz, de maestria e de ascensão. E Mestre Saint Germain é um grande alquimista. Ele tem o poder de transmutar a dor em amor incondicional, o chumbo em ouro,
Na última encarnação dele, quando ele estava em corpo tridimensional, ele foi o Conde de Saint-Germain na época da Revolução Francesa. E ele aparecia e desaparecia na corte de vários países ao mesmo tempo por muitos anos, por 150, por 200 anos, não foi só na época da Revolução. Enfim, a história dele é diferente da nossa história como seres normais. E ele assumiu o governo oculto do mundo no dia 1 de maio de 1954, para que pudéssemos ensinar como humanidade a estarmos reescrevendo o nosso caminho, assumindo o nosso propósito, determinando aquilo que nós queremos viver e que pudéssemos então estar celebrando a nossa vitória na energia da nossa maestria, na energia da nossa própria ascensão. Então, esse grande ser, ele é reverenciado por todos os outros mestres e avatares no outro plano e principalmente também aqui no plano tridimensional. O ano passado, quando eu participei daquela conferência na Turquia, no dia 1 de novembro, com a senhora Bullard, que foi uma energia maravilhosa, eu fiquei muito tocada, porque as pessoas conheciam ou tinham ouvido falar de Saint-Germain, e para mim isso foi uma novidade, porque você está num país totalmente diferente, com pessoas que falam outro idioma, que seguem principalmente o Islã, e que tem uma mentalidade direcionada por uma outra irradiação, e de repente também toda essa força de alquimia, de transcendência. Enfim, Deus é a soma de todos nós. E nós estamos aqui para cada um escrever a sua própria história, né? E esse ano 2013 nos convida a questionar o passado e a ver como é que nós vamos querer reescrever a nossa nova história a partir de agora, a partir desse momento, a partir desse instante, a partir dessa energia, a partir da nossa respiração. Nós temos tudo à nossa disposição. É uma questão de estarmos conscientes das frequências vibracionais ao nosso redor, conscientes da oportunidade maravilhosa que a vida, Deus e o Universo estão nos oferecendo e abraçarmos essas energias de luz para que nós possamos, congruentes com os nossos princípios internos, fazermos as mudanças necessárias em nós e ao nosso redor, aquilo que é possível, é claro, para que a gente possa viver cada vez melhor, porque esse é o grande objetivo da vida, é ser feliz. E se nós não estamos felizes é porque de alguma forma a gente acabou se descuidando agora ou no passado e acabamos deixando que outras energias pudessem ser mais importantes do que a nossa consciência, do que a nossa essência, do que a nossa força, do que o nosso coração, do que o nosso caminho interno. Então nós temos tudo à nossa disposição sempre. Tudo é uma questão de escolha, de sintonia, de diretriz, de força, de consciência, de poder, de propósito. E quando nós nos alinhamos com os propósitos, nós ancoramos e absorvemos as energias maiores de bênçãos, de paz, de luz, de frequências crísticas, de unidade. E esse é um ano de união. E nós vamos perceber cada vez mais que nós somos frequência, nós somos luz, vibração e ressonância. E que nós emanamos aquilo que nós vivemos e aquilo que nós vibramos. E as vibrações do nosso corpo, do nosso propósito, do nosso pensamento, da nossa alma, é o que toca as pessoas ao nosso redor. É o que faz a diferença. Além de nós sermos exemplos daquilo que nós acreditamos e vivemos, é importante que nós possamos ter consciência em como estarmos burilando, purificando, melhorando a nossa vibração. Porque quando você eleva a frequência do seu corpo, você só atrai coisas positivas, né? E aí você só vive aquilo que realmente você quer. Então, eu convido vocês, como também eu estou me convidando a estar pensando nesse novo tempo a partir da energia da Páscoa, para que nós possamos juntos criar um novo caminho, criar uma nova vida, criar uma nova diretriz a partir das nossas energias, da nossa mente, da nossa consciência, da nossa alavanca interna, do nosso propósito, dos nossos ideais, e também para que nós possamos ter a consciência de que quando nós estamos unidos nas mesmas energias e nas mesmas sintonias, tudo se torna possível. E essa irradiação do possível é justamente o retorno da sintonia máxima da energia, da força de Deus. E nós estamos aqui para cumprir o nosso propósito, em atingirmos a nossa maestria e a nossa iluminação. E de todos os grandes avatares que passaram por esse mundo, nós temos o bem-amado Mestre Jesus, o Cristo, que é um grande ser de luz. Teremos a reverência da Páscoa agora, que é a primeira lua cheia mais importante para os mestres da grande Trindade Branca Universal. Esse grande ser que trouxe um exemplo do amor incondicional, do amor vivo, do exemplo do milagre da ressurreição, de nós superarmos os nossos limites, nossos bloqueios, nossos fracassos, nossos problemas, nossos ressentimentos e elevarmos a nossa frequência a um patamar quântico para que a gente possa atrair somente bênçãos de amor incondicional, de força, de verdade, de vitória, de maestria, de união, de fortalecimento da nossa própria fé. Nós temos vários outros seres e avatares, como Krishna, Mahatma Gandhi, Paramahansa Yogananda, enfim, outros grandes mestres e seres. E Mestre Saint-Germain é um ser diferenciado, porque como ele esteve fisicamente há pouco tempo, se a gente for pensar assim,
mais recente na história da humanidade e tem atuado a partir da ciência, a partir das técnicas, a partir da força da filosofia e várias outras áreas, ele sempre traz a inovação. Saint Germain é a energia da criatividade e da inovação, do novo, daquilo que ousa, da ousadia, daquilo que surpreende, aquilo que inicia um novo ciclo ou vários ciclos ao mesmo tempo. E o dia que nós reverenciamos esse grande ser, já que ele é uma das emanações, porque Saint Germain, como todos esses seres que eu comentei antes, Jesus, Yogananda, etc., eles são sóis. E o sol emana vários raios. E cada raio de luz acaba atingindo um corpo diferente que se personifica na Terra. Então, o mestre Saint Germain, ele emprestou uma parte da sua essência para que pudesse estar no plano tridimensional, como São José, o pai do mestre Jesus. E dia de São José é 19 de março, que é terça-feira que vem. Então estaremos reverenciando Saint Germain na terça-feira, das 10 às 17 horas. E amanhã, sábado, dia 16, também das 10 às 17 horas. Esperamos vocês fisicamente ou em sintonia via internet, através da TV Pax. A diferença do mestre Saint Germain em relação aos outros: ele é muito rápido, porque ele é o ser da chama violeta. Ele aprendeu através da alquimia que na frequência das cores, o roxo, o violeta, é a frequência mais elevada que manifesta. Então, quando você usa essa cor, quando você projeta essa cor, você acelera o seu processo e você atrai aquilo que você realmente quer. Então, é super importante a gente ter consciência daquilo que está acontecendo e da energia que está nos permeando para que nós possamos atingir as forças máximas de paz, luz, unidade, maestria, amor incondicional, liberdade e a âncora desse novo tempo através do nosso propósito individual e planetário. Então, convido vocês a celebrarem a vida e celebrarem a energia desse grande excelso magnânimo ser que é o bem-amado Mestre Saint Germain. E que ele continue nos abençoando, nos dando saúde física e mental para a gente continuar servindo as energias e os planos de luz, tá bom? Então é isso. Querida, eu vou terminar o programa porque hoje eu estou assim, tonta. São tantas frequências de luz e tantas irradiações. E eu vim mais é para realmente convidá-los para estarem conosco nesse momento de transformação planetária, nessa força tão grandiosa. E a partir de segunda-feira, então hoje tem, amanhã tem transmissão das 10 às 17. Na terça-feira também, e segunda eu volto com o meu programa aqui ao vivo junto com vocês, tá bom? Então, beijo no coração, que Deus possa continuar iluminando, todos os seres continuem sempre trazendo aquilo que nós precisamos a cada instante da nossa vida, que nós possamos fazer escolhas sábias, ter discernimento para que na hora que realmente precisarmos saber escolher qual o caminho, nós possamos estar abraçando as oportunidades da alegria, da felicidade, da maestria, da abundância e da ascensão. E lembre-se que o mundo melhor, mais próspero, mais consciente, mais saudável, muito mais feliz, começa comigo, começa com você. Até o próximo programa.